Salve, salve, fã de esportes, SoFi Stadium, o mesmo palco do Super Bowl 56, os mesmos times do Super Bowl 56. Uma nova temporada, as estrelas dos Rams continuam quase todas na equipe. Você já viu Matthew Stafford, Cooper Kupp, vê também Joe Burrow, o grande comandante dos Cincinnati Bengals, time que ficou com o vice-campeonato, aí Joe Mixon. Dois grandes times que vão brigar por título também na nova temporada. As duas equipes prestes a entrar em campo no SoFi Stadium, palco do Super Bowl, onde os Rams levantaram o último troféu de Super Bowl contra estes mesmos Bengals. Vem aí mais um grande jogo da NFL, a expectativa para a nova temporada a partir de 8 de setembro. Tá voando a bola oval no SoFi Stadium. Vamos para o primeiro retorno aqui dos Cincinnati Bengals, que não passa da linha de 20 jardas. Vem aí o Joe Burrow para o campo pela primeira vez. Com tempo para o passe, agora bem protegido. É um time dos Bengals que protegeu e fortaleceu a sua linha ofensiva. A recepção ali do Ja'Marr Chase. E o tackle imediato para interromper a jogada do Cincinnati Bengals. Agora com mais proteção, Joe Burrow muito sacado na temporada passada. Agora não deve sofrer a mesma pressão. Aqui de novo com tempo, com o Mixon saindo do slot para cruzar a metade do campo. Não gostou, né, Sean McVay? Tá calminho o Sean McVay, hein? É só começo de jogo, sempre acelerado o treinador dos Rams. Tá suave aqui o Joe Mixon, conseguindo algumas jardas. Aqui o Joe Burrow recua, faz o passe pro centro do campo, a conexão com o Ja'Marr Chase. Essa conexão dá muito certo e continua afinada. Se conhecem faz tempo. Tem dancinha e tudo do Ja'Marr Chase. Aqui o Joe Burrow olha para a endzone, no passe pro Ja'Marr Chase. Misericórdia, ele quase entrou na endzone. Mais uma chance aqui pro Cincinnati Bengals, agora não tem jeito. Touchdown, Cincinnati Bengals, Ja'Marr Chase. Na primeira ele não entrou na endzone, na segunda sim. De novo funciona a parceria de longa data. Vantagem para os Cincinnati Bengals. É dancinha na cara dos Rams, na casa dos Rams. O atual campeão vai sendo surpreendido. Vai o McPherson para botar 7-0 no placar. Vai pra bola, e aí não tem erro. 7-0 Cincinnati Bengals. Não conseguiu fazer nada aí o time de especialistas dos Rams. Para frustração do Sean McVay. Matthew Stafford recua. Em profundidade, soltando o braço, estava muito bem marcado o Cooper Kupp. De novo Stafford, muito tempo para lançar. Agora sim ele conecta o passe com Allen Robinson. Esse é novidade, hein? Esse é novidade, chegou agora, vindo do Chicago Bears. Allen Robinson, agora vai jogar com Matthew Stafford. Bom para você, irmão. Agora é jogo terrestre e um avanço gigante. Um grande avanço do Los Angeles Rams por terra. Com o Cam Akers. Buscando a lateral do campo, parado apenas pelo Von Bell. Stafford. 2 minutos finais do segundo quarto. Passe para endzone. Touchdown, Los Angeles Rams. Allen Robinson chegou chegando. Pé na porta, o novo recebedor do time entrando na endzone. É touchdown dos Rams. Agora sim, McVay. Esse é o McVay. Vai buscar o atual campeão. Chegou agora e chegou muito bem, vindo do Chicago Bears. Um novo time, o time campeão, um grande quarterback. E o Matt Gay vai para o extra point sem erro para empatar o jogo no SoFi Stadium. 2 minutos de campanha e os Rams chegando na cara do gol. Aqui o Joe Burrow, vem a pressão! Põe a mesa que o Aaron Donald tá com fome. Jantando Joe Burrow. Aaron Donald é sempre um fenômeno, uma força da natureza, sem bloqueio. Azar do Joe Burrow que foi pro chão. Stafford, 16 segundos.
Muito tempo com a bola. Ótima proteção, ele solta o braço. É passe incompleto, buscava de novo Allen Robinson. 2 segundos. Só resta o Hail Mary. Essa bola vai na estratosfera. Touchdown, Los Angeles Rams, Cooper Kupp. Vai para a conversão do ponto extra e para a virada do Los Angeles Rams, 14-7. Já estamos com imagens do segundo tempo, Rams e Bengals. A nova temporada, novos jogadores. Olha o passe que fez o Matthew Stafford. Improvisou e se deu bem demais em mais uma conexão com Allen Robinson. Olha só como ele fez esse shovel pass para o Allen Robinson. E chegou e já aparece com alguns anos de time. Terceira para 9 jardas. Aqui o Stafford, de novo bem protegido. Mais um passe, mais uma conexão perfeita com o Allen Robinson. Mais travado ali antes do first down. Aqui de novo, ó, o passe para o centro do campo, muita liberdade para Allen Robinson, mas logo chegou a defesa. Under center o Matthew Stafford. Vai entregar para o Cam Akers, não vai a lugar nenhum. Parado pela defesa dos Bengals, B.J. Hill terminando a jogada. Bateu na parede. O Cam Akers tentando o jogo terrestre para entrar na red zone. É o quarto e último período. Os Bengals correndo atrás. Joe Burrow. Recua para o passe. De novo com muito tempo. Bons bloqueios. Ele faz o passe, canto direito do campo. A recepção acontece. A recepção acontece com o Tyler Boyd. Olha o Anito aí. Olha o Anito. Fez a recepção no cantinho do campo. E a defesa veio para parar a jogada. Terceira para 11. É uma terceira grande. Restando 3,5. Joe Burrow. Procura o passe para um lado, para o outro, caminho aberto, ele vai para o slide e tenta resolver com as próprias pernas. Quarta para 4 jardas, não tem mais o que fazer e tem uma falta na jogada. Ainda a quarta descida, quarta para 9. Vai para o punt. Não tem outra alternativa, já tem falta na jogada, mais uma vez o jogo paralisado. Rapaz, a falta da defesa, um roughing the kicker, chegaram pesado demais. No Hubbard. Mais uma chance para o Joe Burrow, ele conecta com o Ja'Marr Chase. Olha como ele cruza ao centro do campo, faz a recepção, é a primeira para 10. Jogada parada pelo Terrell Burgess. Segunda para 1 jarda. Joe Burrow, o passe! Touchdown! Cincinnati Bengals, T. Higgins. Na reta final de jogo, o Cincinnati Bengals pode buscar o empate. Grande rota, grande jogada do Joe Burrow. Cruzando o campo, T. Higgins direto para a end zone. É touchdown, vai ter a chance de empatar o jogo com 1 minuto no relógio. O Matthew Stafford vai ter que evitar a prorrogação. Vai para a bola o McPherson. E empata o jogo no SoFi Stadium. 35 segundos. Stafford. Recua, vai ser engolido pela marcação do Cincinnati Bengals. Sam Hubbard. Terceira para 13 jardas. E nós vamos para a prorrogação. Jogo empatado no SoFi Stadium. Vamos ver quem vai ter a primeira posse de bola na prorrogação. Cincinnati Bengals e Los Angeles Rams. É a repetição do Super Bowl 56. É a nova temporada da NFL chegando a partir de 8 de setembro nos canais ESPN e Star Plus. Capitães dos times.
Cincinnati escolheu receber. Vai recolocar a bola em jogo aí o Matt Gay. Tá valendo a prorrogação, é equilíbrio total na reedição do Super Bowl. Vamos ver aqui o retorno que vai até a linha de 25 jardas com o Chris Evans. Joe Burrow faz o passe. Encontra o Joe Mixon, recebendo ali além da linha das 40 jardas. 3ª para 8. Burrow. Vem a pressão, ele tira um passe para o cantinho do campo, a recepção acontece. Mas não é o suficiente para o first down, vem o chute de muito longe, McPherson. Paulada, hein? Paulada do McPherson para colocar os Bengals em vantagem. Agora um touchdown, bota ponto final no jogo. Vamos ver o retorno aqui dos Rams. Saiu para o lado errado, foi engolido pelo Special Teams o Brandon Powell. 4,5 para o fim da prorrogação. Stafford vai soltar o braço em profundidade. A recepção acontece com o Allen Robinson. Ele vai para as 10 jardas, está 5 jardas, é a primeira para o gol. Matthew Stafford soltando o braço. Gostou, Sean McVay. Que jogadaça, que conexão. Chegou agora o Allen Robinson. E tá afinadíssimo com o Matthew Stafford. Primeira para o gol, Rams. Vale a vitória para o Cam Akers, vai entrar na endzone, barrado na linha de 1 jarda. Ainda não foi dessa vez, fecha a porta a defesa dos Bengals. Ali o Stafford orientando o time no huddle. Restando pouco mais de 3 minutos. Vamos ver o que faz aqui o Matthew Stafford. É jogo terrestre de novo. É de novo pro Cam Akers. Ele não entra. Barrado na linha de 1 jarda. 3ª pro gol. Trabalha e trabalha bem a defesa do Cincinnati Bengals. É agora, Matthew Stafford. E aí? 3ª pro gol na linha de 1 jarda. Stafford, Cam Akers, agora não tem erro, ele mergulha para a endzone. Touchdown, Los Angeles Rams. Os Rams vencem o jogo no SoFi Stadium. Bateu na porta, até que entrou o Cam Akers. Los Angeles Rams repetindo a dose. Vence de novo o Cincinnati Bengals, tal qual na final da última temporada no Super Bowl 56. Que vitória, a frustração do lado dos Bengals, que estiveram perto da vitória, mas prevaleceu o campeão do Super Bowl 56, prevaleceu o Los Angeles Rams, ainda mais forte para a nova temporada, que você vai acompanhar nos canais ESPN. Aqui é a comparação de 2 grandes quarterbacks da liga, que estarão em ação também na nova temporada, você não vai perder nada nos canais ESPN. Com Joe Burrow, com Matthew Stafford e as principais estrelas da NFL. Um grande abraço e até a próxima!